Oi, amores! O vídeo de hoje eu vou dar uma dica de um perfume nacional que eu amo, que eu sou apaixonada, que tem um custo-benefício muito bom, que eu espero muito que vocês gostem. O perfume que eu vou trazer hoje é esse daqui, o Florata Love Flower. Ele é novo ainda na Boticário, não tão mais novo, ele já lançou há alguns meses, mas eu estou completamente apaixonada por ele. Quem já me conhece já sabe que eu amo perfume um pouquinho mais doce. Os mais cítricos e amadeirados não combina tanto comigo. E esse perfume, ele é doce na medida certa. Para começar a falar sobre ele, eu vou falar da embalagem, né? Eu sou completamente apaixonada pela embalagem dos Floratas, né? Principalmente essa nova. Eu acho simplesmente lindo, super sofisticado. Eu amo. Então, mesmo quando acaba o perfume, eu já compro outro para sempre ter esse perfume lindo na minha penteadeira, né? Porque eu sou completamente apaixonada por ele. Eu geralmente gosto de toda a linha do Florata, então quando lança um Florata novo, eu sempre já corro para comprar, porque praticamente eu gosto de todos. E esse daqui tem um cheirinho super docinho assim, mas um doce discreto, que é muito bom para utilizar no dia a dia. Eu amo ele. Ele também tem uma boa duração na minha pele. Eu passo geralmente um pouquinho de manhã, ele dura até a metade da tarde. E geralmente depois da tarde eu passo mais um pouquinho e ele dura até a noite. Então, para mim, tem uma boa durabilidade. Ele é um perfume que eu utilizo em qualquer época do ano, pode estar primavera, verão, inverno. Ele, para mim, serve em qualquer momento, outono. Ele não tem restrição, porque tem alguns perfumes que eu gosto de usar mais no frio, tem outros que eu gosto de usar mais no calor. Mas esse Florata, qualquer dia, qualquer hora, ele tá perfeito para você utilizar. Eu gosto muito dele, super indico para vocês. Ele tem um valor super acessível, porque ele é nacional, você encontra no Boticário. Então, vira e mexe também tem promoção para você conseguir comprar ele com um precinho mais acessível. Então, vale muito a pena esse perfume. Bom, amores, essa foi a minha diquinha de perfume de hoje, um perfume nacional, super baratinho, que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, que eu super indico. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal e também dar um like para mim. E também me deixe aqui nos comentários se você já utiliza esse Florata ou qual perfume que você gosta mais da Boticário, que eu vou amar saber. Um super beijo, até o próximo vídeo.